Bem-vindos a mais uma live dos Tal Gamers. Estás a fazer, Dog? Estás a fazer o quê? Vamos a configurar a live. Estás a configurar a live. E o que é que é este, gigante aqui, cheio de cor? Isso é um figurífico e um micro-ondas. Ah! Vai dar giro. Já podemos dizer aos Tal Gamers para logarem no nosso... no nosso canal. Vamos começar com a live. Dentro de poucos minutos. É essencial haver água e bolachas. Temos webcams à moda assim de camponês. E já Tal Gamers.